Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha aí, galerinha, mais um item limited, galera, aqui, o GC, galera. Galera, esse sapatinho já está disponível agora com 1000 cópias, beleza? Pra pegar esse sapato, galera, é aqui nesse mapa, certo? Eu vou entrar aqui no mapa e vou explicar pra vocês o que, que tem que fazer pra tentar obter esse item, beleza? Então, pessoal, nós estamos aqui no mapa. Primeiramente, eu quero agradecer a galera aí que sempre deixa o like aí no vídeo. Muito obrigado a todos pelo like, mas se você não deixou o like ainda, galera, deixa o like aí, porque like é de graça e incentiva eu estar aqui trazendo muito mais conteúdo para vocês, beleza? Então, galera, para pegar o item é o seguinte, é estar aqui. Você vai ter que estar fazendo 3 missões, que a primeira é coletar 25 sapatos, ganhar 1000 moedas lá, fácil, jogar por 60 minutos, galera. Não é difícil, galera, só vai demorar um pouquinho que você vai jogar aqui 1 hora, beleza? Eu tava lá fazendo live lá e o Axelote que me avisou. Falou, ó, Japinha, saiu o sapato verde lá. Então, um salve pro Axelote aí. Obrigado pro Axelote ter avisado lá. Beleza? Tô lá em live agora, galera, no meu canal secundário. Quem quiser ir lá, link do meu canal, descrição desse vídeo. Beleza? Então, galera, é só você ficar aqui. É porque tem um game em progresso, tá vendo? Ó, deixa eu ver se eu consigo expectar aqui. Eu não tô conseguindo expectar. Aqui. Tem que esperar acabar o game lá, o pessoal, pra você estar sendo puxado, beleza? Ó, tem que estar aguardando acabar. Acabou lá o game, é só você entrar. Galera, aqui é igual aquele jogo lá, é... Só o Boss Surf, que você tem que pegar as moedinhas ali e tal. Beleza? É só... Eu vou aguardar aqui, galera. Eu volto aqui na hora que começar aqui. Vamos ver aqui, já já eu volto. Galera, então eu dei uma errada aqui. Não precisa entrar no jogo ali, porque eu joguei aqui, galera. Ó, eu joguei aqui e ganhei aqui, ó. É só entrar aqui, galera, ó. Aqui também dá, ó, pra pegar, ó. Eu não sabia, não. Eu entrei agora aqui. Aqui dá pra pegar os tênis também, galera. E conta também. Eu acabei de pegar um tênis aqui. Olha lá, tem uns tênis lá, ó. Então vai aqui, galera. É mais fácil. Deixa eu ver se vai contar. Porque, né? Olha lá, eu peguei um pra escutar com delay. Mas vamos ver, ó. Eu não vou estar pegando todos, não. Vou se matar aqui. É só pra mostrar pra vocês, galera. Aperta aqui o F, ele dá um mortal. Beleza, galera? Então, o que você tem que fazer é pegar as moedas, certo? Pegou as moedas, pega os tênis também, beleza? E joga por 60 minutos. Pode jogar ali, que ali conta. Eu não sabia não, galera, agora que eu olhei. Olha lá, contou um só, tá bugado, mas contou um pra mim ali. Às vezes acontece de bugar, galera. Quando buga assim, entra e sai do servidor. Dá pra você tá pegando aqui, então, galera. Eu peguei um aqui, contou. Ou então você aguarda aqui. Quando começar aqui, ó, vai começar o minigame aqui, ó, galera. Eu vou estar mostrando pra vocês. Mas lá também conta, eu peguei lá e contou. Vocês viram lá que contou um. Só que tá bugado. Ó, vamos ver agora, vai puxar aqui, ó. Puxou. E você pode estar pegando aqui também. Beleza? Tanto faz, porque lá contou pra mim, então lá também conta. Eu não sabia, galera. Eu entrei agora lá e vi que contou. Ó, aqui é mais difícil o sapato aparecer. Mas aparece também. Olha lá, tá vendo? Tem um ali, ó. Vou pegar aqui. Vou ver se vai contar, galera. O boneco crashou, travou. Então é isso, galera. Vou se matar aqui só pra mostrar aqui pra vocês. Vamos ver se contou. Beleza? Vamos ver lá. Se contou, tá com delay lá. Aqui contou. Lá também dá pra pegar, galera. Eu peguei ali, tinha contado um. Não sei se tá bugado, ali contou. Mas entra aqui. Aqui que é o recomendado pra fazer. Mas testa ali. Eu peguei um ali e contou. Eu peguei os outros 3, não contou mais. Beleza? Então é aqui, galera, que tem que fazer, mas entra ali, se contar pra vocês, GG, pra mim contou um só ali, e os outros não contou, eu acho que bugou, contou um só, ou não contou, depois eu vou trocar de servidor pra ver se conta ali, beleza? Mas é aqui, o recomendável é ficar aqui e pegar o sapato, pegou aqui, galera, o sapato, 1000 moedas, ó, pegou o sapato e as 1000 moedas, e jogou por 60 minutos, você vai estar ganhando um item aí, beleza? Todos os links desse são do vídeo, quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal, valeu pessoal, até a próxima, fui, adiós e tchau!